Meu nome é João Batista da Silva, e esta é a história de uma promessa que carreguei pelas terras áridas do sertão por 10 longos anos. Uma promessa feita sob o sol escaldante do Nordeste, numa época em que a palavra de um homem valia mais que qualquer papel assinado, e a justiça, muitas vezes, tinha que ser feita pelas próprias mãos. Era o ano de 1847, quando tudo começou. Eu tinha 12 anos e morava com meu avô Severino numa fazenda pequena, perto de Quixadá, no Ceará. Meus pais haviam morrido de febre amarela 2 anos antes, deixando-me aos cuidados do velho. A vida era dura no sertão. O sol castigava sem piedade. A chuva era rara como o ouro, e cada dia era uma luta pela sobrevivência. Mas havia uma coisa que tornava aqueles dias suportáveis: meu cachorro Trovão. Era um vira-lata esperto, de pelo castanho e olhos vivos, que meu pai havia me dado quando eu completara 8 anos. Trovão não era apenas um animal. Era meu companheiro de todas as horas, meu protetor contra as noites escuras do sertão, e a única lembrança viva que eu tinha dos tempos felizes. Todas as manhãs, antes mesmo do galo cantar, eu acordava com Trovão lambendo meu rosto. Saíamos juntos para cuidar das cabras, buscar água no açude ou simplesmente explorar a caatinga. Ele conhecia cada pedra, cada mandacaru, cada trilha daquelas terras. À noite, quando as estrelas brilhavam mais forte que as luzes da cidade grande, Trovão dormia do lado da minha rede, sempre alerta para proteger nossa casa. Para um menino que havia perdido tudo, Trovão representava lealdade, companheirismo e a certeza de que ainda havia bondade neste mundo cruel. Foi numa sexta-feira de março, quando o sol estava mais inclemente que nunca, que conheci Coronel Damasceno Pereira. Ele não era coronel de verdade. Era só um apelido que ganhara por sua arrogância e pelo jeito de mandar nos outros. Damasceno tinha uns 30 anos. Era alto e magro como um pé de jurema, com bigodes compridos e sempre vestido de preto, mesmo debaixo do sol que derretia até as pedras. Damasceno apareceu na nossa região comprando e vendendo animais, se dizendo negociante de gado. Mas logo descobri que seus negócios nem sempre eram honestos. Ele tinha olho para animais de qualidade, e quando via algo que lhe interessava, arrumava um jeito de conseguir, não importava como. O coronel tinha notado Trovão. Sempre que passava pela nossa fazenda, fazia comentários sobre como o meu cachorro era esperto e bem treinado. Perguntava se eu não queria vender, se não estava interessado em trocar por algumas moedas de prata. Menino sabido, ele dizia passando a mão no bigode. Cachorro assim vale muito dinheiro na cidade. Você tem sorte de ter um bicho tão especial. Eu sempre recusava, é claro. Trovão não tinha preço, mas percebia como os olhos de Damasceno brilhavam quando olhava para meu companheiro, como se já estivesse calculando quanto poderia ganhar com ele. As visitas do coronel se tornaram mais frequentes. Meu avô Severino, homem simples e hospitaleiro, sempre o recebia bem. Oferecia café forte e conversa sobre o tempo e as colheitas. O velho não desconfiava que por trás daquela fachada de negociante respeitável havia alguém estudando nossa rotina, planejando algo terrível. Na quinta-feira seguinte, saí cedo para levar as cabras ao pasto, como fazia todos os dias. Trovão me acompanhou, correndo à frente, latindo para os passarinhos, feliz como sempre. Quando voltei ao meio-dia com o sol a pino castigando nossas cabeças, encontrei meu avô sentado na sombra da casa, com o rosto mais triste que eu já havia visto. "João", ele disse, tirando o chapéu de palha da cabeça, "o Trovão, ele sumiu." Senti como se um raio tivesse caído na minha cabeça. Corri pela casa toda gritando o nome dele. Procurei nos currais, no açude, na caatinga em volta. Perguntei para os vizinhos mais próximos, que moravam a léguas de distância. Nada. Trovão havia simplesmente desaparecido, como se a terra o tivesse engolido. Foi Zé da Estrada,
Um vaqueiro que passava de vez em quando pela região, quem me contou a verdade. Ele havia visto o coronel Damasceno na nossa área durante a manhã, andando meio escondido perto dos currais. Mais tarde, viu o homem saindo a galope na direção da cidade, com algo amarrado na garupa do cavalo. Naquela noite, deitado na minha rede sob as estrelas do sertão, senti um vazio no peito que parecia me engolir por dentro. Mas junto com a dor, algo mais estava nascendo. Uma raiva seca e quente como o vento que soprava da caatinga, uma sede de justiça que queimava mais que o sol do meio-dia. Procurei Damasceno por toda a região nos dias seguintes. Perguntei em todas as feiras, em todos os povoados, para todos os tropeiros que conhecia. O homem havia sumido como fumaça, levando consigo a única coisa que me restava de felicidade neste mundo. Foi então que fiz a promessa. Ajoelhado no terreiro da nossa casa, no lugar onde Trovão costumava se deitar para fugir do sol, jurei por Deus e por todos os santos que um dia encontraria Damasceno Pereira. E quando esse dia chegasse, ele pagaria pelo que fez. Não importava quantos anos levasse, não importava quantas léguas eu tivesse que percorrer, eu encontraria o homem que roubou meu melhor amigo e cobraria a dívida. Os anos seguintes foram de muito trabalho e pouco descanso. Meu avô fez o possível para me consolar, mas nada substituía o vazio deixado por Trovão. Aprendi os ofícios do sertão, me tornei um bom vaqueiro, consegui comprar algumas cabeças de gado. Mas a promessa sempre esteve lá, queimando no meu peito como brasa que nunca se apaga. Aos 22 anos, já homem feito e respeitado na região, comecei minha verdadeira busca. Usei todos os contatos que havia feito ao longo dos anos. Tropeiros, comerciantes, vaqueiros que viajavam por todo o Nordeste. Damasceno Pereira não era um nome comum, e eu tinha detalhes específicos, a aparência, os hábitos, o jeito de falar. Descobri que ele havia se estabelecido em Campina Grande, na Paraíba, onde montara um negócio de compra e venda de animais. Tinha uma fazenda pequena nos arredores da cidade, onde criava cavalos e gado. Pelo que soube, havia prosperado nos últimos anos, se tornando um homem de posses na região. A investigação me consumiu. Gastei meses seguindo pistas, conversando com pessoas que conheciam homens com o mesmo nome, visitando cidades onde ele supostamente havia morado. Cada informação me levava mais perto do meu objetivo, mas também aumentava minha sede de justiça. Foi através de um compadre que trabalhava com tropas de burros que finalmente obtive a informação que mudaria tudo. Damasceno Pereira não apenas havia roubado Trovão, ele havia feito isso com dezenas de outros animais ao longo dos anos. Era sua especialidade. Identificar animais de valor em fazendas isoladas e roubá-los quando os donos estavam desprevenidos. Meu coração disparou quando soube dessa informação. Depois de 10 anos, finalmente tinha um paradeiro certo do homem. Mais importante ainda, havia uma possibilidade, mesmo que pequena, de que Trovão ainda estivesse vivo. Cachorros como Trovão podiam viver 15 anos ou mais no sertão, se bem cuidados. Ele teria cerca de 17 anos agora, velho para um cão, mas ainda dentro da expectativa de vida. A esperança, que eu julgava morta há muito tempo, começou a renascer como mandacaru depois da chuva. Planejei tudo com a paciência de quem esperara uma década. Damasceno havia se tornado um homem poderoso na região, mas também havia se tornado descuidado. Rico e respeitado, ele não esperava que alguém do passado viesse cobrar antigas dívidas. Vendi algumas cabeças de gado para custear a viagem e comprei um cavalo bom, preparado para longas jornadas. Nos dias que antecederam minha partida, visitei o túmulo do meu avô Severino, que havia morrido 3 anos antes, e contei para ele sobre meus planos. "Avô", disse ajoelhado ao pé da cruz de madeira, "vou cumprir a promessa que fiz. Vou trazer Trovão de volta e fazer justiça."
Parti numa segunda-feira de setembro, quando o sol ainda estava fresco e o vento soprava favorável. A viagem até Campina Grande levaria 4 dias cavalgando forte, mas eu tinha pressa. 10 anos era tempo suficiente para qualquer homem esperar por justiça. Durante todo o trajeto, minha mente oscilava entre a esperança de encontrar trovão vivo e o medo de descobrir que era tarde demais. Mas uma coisa eu sabia com certeza. Chegara a hora de Damasceno Pereira pagar pelo que havia feito. Cheguei a Campina Grande numa quinta-feira pela manhã. Era uma cidade maior do que qualquer lugar onde eu já havia estado, com casas de pedra, ruas largas e movimento de gente que nunca tinha visto no sertão. Mas não estava ali para admirar a cidade. Tinha um compromisso a cumprir. Localizei a fazenda de Damasceno sem dificuldade. Era um lugar próspero, com currais bem cuidados, casa grande pintada de branco e vários trabalhadores cuidando dos animais. Ver toda aquela riqueza, construída possivelmente com o sofrimento de pessoas como eu, fez minha raiva aumentar ainda mais. Observei a propriedade por 2 dias, estudando a rotina, identificando os melhores horários para uma visita. Damasceno havia engordado com os anos. O bigode estava grisalho, mas eu o reconheceria em qualquer lugar. Era definitivamente o homem que havia roubado o trovão. No sábado à tarde, quando o sol começava a declinar e os trabalhadores se recolhiam para suas casas, cavalguei até a porteira da fazenda. Meu coração batia forte, mas minha mente estava calma e focada. Era como se os últimos 10 anos tivessem sido uma longa preparação para este momento. Damasceno estava no terreiro, conversando com um dos vaqueiros sobre os cavalos. Quando me viu aproximar, fez sombra com a mão nos olhos para me enxergar melhor. "Boa tarde, amigo", ele disse com aquele mesmo jeito autoritário de sempre. "Em que posso ajudá-lo?" Desmontei do cavalo e caminhei em sua direção. Por um momento, nossos olhares se encontraram. Vi confusão em seus olhos, depois um lampejo de reconhecimento misturado com medo. "Coronel Damasceno", disse calmamente. "Lembra de mim?" Ele deu um passo para trás e eu soube que tinha me reconhecido. O menino de 12 anos havia se tornado um homem, mas algumas faces nunca se esquecem, principalmente quando carregam o peso de uma injustiça cometida. "Você", ele começou a dizer, a voz trêmula, "você é o menino do cachorro." 10 anos, respondi, sem tirar os olhos dele. 10 anos, esperando por este momento, Damasceno. 10 anos esperando por este momento, Damasceno. Repeti, mantendo a voz firme, como quem não tem medo nem pressa. O coronel tentou recuar, mas eu já estava perto demais. Os trabalhadores haviam se dispersado e estávamos praticamente sozinhos no terreiro da fazenda. O sol começava a se pôr atrás das serras, pintando o céu de vermelho como sangue. "Rapaz", ele disse, tentando manter a compostura de homem importante. "Isso foi há muito tempo. Eu posso explicar. Posso compensar." "Onde está Trovão?" Perguntei direto, sem rodeios como é o costume do sertão. "Quem?" "Meu cachorro, o vira-lata castanho, que você roubou da fazenda do meu avô há 10 anos. Vi o reconhecimento surgir em seus olhos. Ele sabia exatamente do que eu estava falando, mesmo fingindo não lembrar. Rapaz, foram tantos negócios, tantos anos, eu não posso lembrar de cada... Vai lembrar, interrompi com a autoridade de quem não aceita mentira. E vai me levar até ele. Damasceno tentou argumentar, ofereceu dinheiro, prometeu outros animais em troca. Mas eu não estava ali para negociar. Estava ali para cobrar uma dívida que havia crescido por 10 anos, acumulando juros de dor e saudade. Forcei-o a me mostrar toda a propriedade. Percorremos os currais, os estábulos, a casa dos trabalhadores.
Em cada canto, eu esperava ouvir um latido familiar, ver uma cauda abanando, encontrar os olhos que me conheciam desde menino. Ele não está aqui, Damasceno disse, suando frio, apesar do vento fresco da tarde. Se ainda estiver vivo, deve estar... Onde? Eu tinha um lugar. Nos arredores da cidade, era onde eu mantinha os animais antes de negociar com eles. Me leve lá. Forcei-o a selar um cavalo. Cavalgaríamos juntos até esse lugar. E se ele tentasse me enganar ou fugir, descobriria que o menino indefeso de 10 anos atrás havia se tornado um homem que sabia se defender no sertão. O lugar ficava a 2 léguas da fazenda, numa região de caatinga fechada, longe de qualquer povoado. Era perfeito para negócios escusos, isolado, sem testemunhas, sem interferências. Quando chegamos, o sol já estava se escondendo atrás das montanhas, tingindo tudo de dourado como o pelo do meu trovão. É aqui, Damasceno disse, apontando para uma construção baixa de pedra e barro, meio escondida entre os mandacarus e xiques-xiques. Desmontamos e caminhamos até a construção. Era maior do que parecia de longe, com vários compartimentos separados por paredes de pedra. Damasceno abriu a porta de madeira carcomida, que rangeu como os ossos de um homem velho. O que vi lá dentro me fez apertar os punhos. Havia currais pequenos espalhados pelo espaço, alguns ainda com restos de comida e água, coleiras de couro penduradas em pregos na parede, ossos espalhados pelo chão. Aquele lugar havia sido um verdadeiro cemitério de sonhos roubados, como o meu. Trovão! Gritei, percorrendo cada canto da construção. Trovão, está aqui? Foi então que ouvi. Fraco, quase um suspiro, vindo de um dos currais do fundo. Um gemido baixo, cansado, mas que fez meu coração disparar de reconhecimento. Corri na direção do som. Num curral pequeno, quase escondido atrás de uma pilha de pedras, encontrei-o. Trovão estava lá, vivo, mas visivelmente velho e debilitado. Seu pelo castanho agora estava embranquecido como algodão do campo, seus olhos nublados pela idade, mas quando me viu, sua cauda fraca começou a balançar do mesmo jeito de sempre. Trovão! Sussurrei, abrindo a porteira do curral e me ajoelhando ao seu lado. Ele estava mais magro do que deveria, mas ainda era meu trovão. Ainda me reconhecia depois de 10 longos anos. Lágrimas que eu havia guardado desde menino finalmente caíram na terra seca do sertão. Acariciei sua cabeça enquanto ele lambia fraca minha mão, como fazia quando éramos jovens. Mesmo depois de toda essa separação, nosso laço ainda existia, forte como as raízes do mandacaru na pedra. Ele estava morrendo, Damasceno disse atrás de mim, a voz trêmula de medo. Parei de cuidar direito depois que montei a fazenda nova. Não deixei que terminasse. Com trovão seguro em meus braços, me levantei para enfrentar o homem que havia nos separado por uma década. Você destruiu minha infância, disse, minha voz calma, mas carregada de 10 anos de dor acumulada. Tirou de mim a única coisa que me restava depois que perdi meus pais. Me fez carregar esse peso por anos, como uma pedra no peito. Eu peço perdão, ele implorou, tirando o chapéu da cabeça num gesto de súplica. Eu realmente peço perdão. Era só negócio. Eu precisava do dinheiro. Estava passando necessidade. Negócio? Repeti, sentindo a raiva final se acumular como nuvem de tempestade. Trovão era minha família. Era tudo o que eu tinha no mundo. Coloquei Trovão cuidadosamente numa área limpa, longe do que estava prestes a acontecer. Ele me observou com aqueles olhos cansados, mas confiantes, como se soubesse que, finalmente, justiça seria feita no sertão. Por favor, Damasceno continuou implorando, se ajoelhando na terra. Eu posso mudar, posso compensar tudo, posso dar minha fazenda, meus animais. Você teve 10 anos para mudar, interrompi, e continuou fazendo a mesma coisa. Quantas famílias você destruiu depois da minha? Ele baixou a cabeça, não conseguindo responder.
A resposta estava escrita no silêncio culpado que encheu aquele lugar maldito. O que aconteceu a seguir foi rápido e definitivo, como deve ser a justiça no sertão. Não houve luta dramática, não houve discursos longos. Simplesmente cumpri a promessa que havia feito 10 anos antes, debaixo das mesmas estrelas que agora testemunhavam minha vingança. Com um movimento preciso, como quem abate um animal para o consumo, encerrei a vida de Damasceno Pereira. Ele caiu na terra seca daquele lugar, seus olhos finalmente perdendo aquela ganância que eu havia memorizado na infância. A dívida estava paga, a promessa cumprida. Peguei Trovão novamente no colo. Ele estava fraco, mas vivo. Tínhamos uma longa jornada pela frente, de volta ao nosso sertão, à nossa terra, ao lugar onde pertencíamos. Limpei todos os rastros da minha presença naquele local. Anos vivendo no sertão me haviam ensinado a não deixar pistas desnecessárias. Coloquei Trovão com cuidado na garupa do meu cavalo e começamos a viagem de volta para casa. A viagem durou uma semana, cavalgando devagar para não cansar meu velho companheiro. Durante todo o trajeto, Trovão ia recuperando as forças, como se a liberdade e o ar da caatinga fossem remédio para sua alma cansada. Os 5 anos que se seguiram foram os mais preciosos da minha vida. Trovão, apesar da idade avançada, se recuperou surpreendentemente bem com os cuidados que eu lhe dei. Voltamos à nossa rotina de sempre, caminhadas matinais pela caatinga, mais lentas agora, tardes descansando à sombra do juazeiro, noites com ele deitado ao lado da minha rede, sempre alerta. Meu avô Severino, que havia morrido 3 anos após o desaparecimento de Trovão, teria ficado orgulhoso em saber que consegui trazer nosso companheiro de volta. Sentia que havia honrado tanto a memória do velho quanto a promessa que fiz quando era menino. Trovão me ensinou, nesses últimos anos juntos, que o amor verdadeiro não conhece tempo nem distância. Mesmo após 10 anos separados, nosso laço permaneceu intacto como cerca de arame. Ele ainda me conhecia, ainda me seguia pela caatinga, ainda era meu melhor amigo e protetor. Quando Trovão finalmente partiu, aos 22 anos, idade impressionante para um cão do sertão, eu estava ao seu lado. Segurei sua pata enquanto ele adormeceu pela última vez, grato por termos tido esses 5 anos extras juntos como presente dos céus. Enterrei Trovão debaixo do velho juazeiro no terreiro da casa, onde ele costumava se deitar para fugir do sol. Fiz uma cruz simples de madeira com as palavras Trovão, companheiro fiel do sertão, 1835-1857. Hoje, quando passo por aquele lugar, não sinto mais raiva ou sede de vingança. Sinto gratidão. Gratidão por ter tido um amigo tão especial, por ter conseguido cumprir minha promessa e por ter aprendido que no sertão a palavra de um homem vale mais que ouro. A história de Damasceno Pereira ficou conhecida na região como um caso de justiça feita pelas próprias mãos. Ninguém lamentou muito o fim de um homem que havia roubado tantos animais, causado tanto sofrimento. No sertão de 1857, essas coisas às vezes aconteciam, e as pessoas entendiam. O lugar onde ele mantinha os animais roubados foi descoberto por outros fazendeiros tempos depois, revelando a extensão de suas atividades criminosas. Dezenas de famílias finalmente souberam o que havia acontecido com seus animais desaparecidos. De certa forma, minha vingança trouxe paz para muitas outras pessoas. Às vezes me pergunto se tomei a decisão certa, se deveria ter procurado as autoridades, se deveria ter deixado a justiça dos homens da cidade cuidar do caso. Mas então, me lembro do menino de 12 anos que chorou todas as noites por meses, que carregou uma ferida aberta por 10 anos, que fez uma promessa debaixo das estrelas do sertão. Esse menino mereceu ter sua dor reconhecida. Trovão mereceu ser vingado. E Damasceno mereceu pagar pelo mal que espalhou por estas terras secas. Hoje, vivo uma vida tranquila no sertão. Tenho minhas cabras, meu gado, minha terra.
Casei com uma moça boa da região, tive filhos que já conhecem a história do trovão, mas carrego comigo as lições que aprendi, que o amor verdadeiro vale qualquer sacrifício, que promessas devem ser mantidas e que no sertão cada homem é responsável por sua própria justiça. Esta é minha história. A história de um menino que perdeu seu melhor amigo, de um homem que cumpriu uma promessa e de um cachorro que provou que no sertão a lealdade pode sobreviver até mesmo aos anos mais secos. Trovão vive para sempre na minha memória, não como vítima de um crime, mas como herói de uma história de amor e lealdade que define quem eu me tornei. E quando as pessoas me perguntam se me arrependo de alguma coisa, eu sempre respondo: no sertão, algumas promessas devem ser mantidas, não importa o preço. Esta é a promessa que cumpri. Esta é a história que vivi. Esta é a justiça que trouxe paz ao meu coração sertanejo.